Olá, muito bom dia. Hoje é sexta-feira, dia de conversa com Cristina Grêmio, dia 29 de março de 2024. Hoje é aniversário da minha cidade, Curitiba. Então, parabéns a todos os curitibanos raiz ou curitibanos de coração. Eu vou trazer um presente hoje aqui, é um presentão, hein? Sexta-feira da Paixão, também feriado. E eu consegui trazer alguém que vocês estão com muitas saudades, uma alegria mesmo. Conversar com o Guilherme Fiuza. Eu já trago ele para a tela. O Guilherme Fiuza está lançando um novo livro. Ah, já está chegando aí. Oi, Fiuza, tudo bem? Vamos falar sobre o passado, promete. O passado promete muito. O presente está uma balbúrdia, mas o passado promete. Antes de te dar a palavra, eu só queria agradecer quem está nos assistindo pelo YouTube, Rumble, Twitter, Getter, LinkedIn. Estamos em transmissão simultânea para todas as redes e, claro, Agradecer a companhia de sempre dos ouvintes da Rádio Estúdio 92.3 FM de Cascavel, no Paraná, que também nos ouvem em transmissão simultânea para a rádio. Fiuza, uma alegria trazer você para esse público aqui variado. Sei que tem gente do Brasil inteiro, alguns brasileiros pelo mundo que nos acompanham, que te acompanhavam sempre, não te veem mais com tanta frequência. Eu sei que você está na Gazeta, né, no podcast. Vira e mexe, aparece por aí e nos presenteia. É impressionante a tua capacidade. É, não só de escrever livros, publicar livros, mas criar histórias como essa aqui. Vou deixar você contar o que é O Passado Promete. Tudo bem? Cris, querida, tudo bom. Que prazer estar com você de novo. Você sempre generosamente me convidando para os seus espaços nobres. Obrigado pelo interesse pelo livro, por ter lido o livro. É, o passado promete o futuro também. Mas aí, nesse, nesse projeto, eu resolvi é, dar um mergulho ficcional. Na história recente ou não tão recente, último meio século no Brasil, é, para, através da ficção, brincar um pouquinho com os fatos, mas também examinando como poderia ter sido, né, se alguns fatos acontecessem de forma diferente, especialmente ali no período da, da redemocratização. Né? Acho que tem alguns mitos em torno dessa é, redemocratização, e acho que esses mitos têm um pouco a ver com a situação democrática atual no Brasil. Então é uma novela que passa aí um pouco por esses períodos marcantes que fundaram, digamos assim, a democracia brasileira como ela é hoje. E aí a gente vai curtindo os personagens que são de ficção, mas que estão misturados com personagens reais. É uma delícia. Você está falando aqui, eu estou lembrando do prazer que foi ouvir o, o audiobook que você publicou na Gazeta do Povo, né? a, o Revolução S.A., é. na tua voz, um livro escrito por você na tua voz, com uma coisa, uma história absolutamente imaginada, né? imaginária, não era o fascismo imaginário de que a gente tanto falava nos programas, mas uma história imaginária, mas em que a gente se sente super dentro, porque tem tudo a ver com o presente. Eu vou dar um um spoiler, que não é um spoiler, é o que está aqui mesmo na, na capa do livro, para quem é, não teve a oportunidade ainda de, de ouvir falar o, o, o presente, né, como eu tive, de, a alegria de poder ler já o livro, mas a, o que é divulgado aqui para quem está nos ouvindo, nos assistindo, entender. Um novo Brasil no retrovisor, Reviravolta em Brasília. Juscelino Kubitschek, Carlos Lacerda e João Goulart deixaram de lado. Suas diferenças políticas, é até bom a gente falar um pouco disso, né, Fiusa? Deixaram de lado suas diferenças políticas para formar uma frente pela democracia. Prestes a recuperarem seus direitos caçados, porém, os três morrem subitamente em sequência. Mistério. Mas atenção, aqui entra o Fiuza em sua performance maior. Um deles acaba de ser salvo, quase meio século depois de morto, e vai modificar a história como a conhecemos. Dá um spoiler agora para nós. Quem é esse um que se salva e como é que caminha o passado imaginado por, por Fiusa? Pois é, Cris, esse que se salva dos três, né? Juscelino, Jango e Lacerda, é o Lacerda. É, o Lacerda é um político que é muito controverso na história, mas que sempre me interessou o, o lado pragmático dele. A, a política brasileira ela tem um histórico... É, de, de muita retórica, é, barra demagogia, barra populismo. Né? O Lacerda também era um, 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 um tribuno, né, um, um grande orador e um homem que manejava muito bem a retórica. Mas ao mesmo tempo era um pragmático na, na sua maneira de ver a realidade e de pensar em soluções. Né? Aí eu me identifico, né? assim como jornalista, como escritor. Eu sempre me aproximei ou observei a política é, interessado em soluções para organizar a vida, a sociedade, e eu acho que a política serve para isso só. Essa é a minha avaliação. Então, todos os decalques, supostas ideologias, é claro, elas existem, as doutrinas existem, mas eu acho que acabam sendo é, é, usadas por propósitos pessoais, né? a política é cheia de. Disso, né? de propósitos pessoais disfarçados de interesse público. Né? E o Lacerda, desses três, eu acho que era o que tinha essa veia mais pragmática, ao lado também desse outro lado, que ele era muito retórico, né? ele incendiava o debate, ele inflamava. Então, inclusive, eu não estou ressuscitando o Lacerda como um manifesto de que, do meu apoio a ele. Eu só acho ele o mais interessante desses, até por ter esse, esse aspecto pragmático, né, da, da personalidade. E aí seria isso, quer dizer, em 1977 é, ele morreu, né, na, no Rio de Janeiro, na Clínica São Vicente, estava bem de saúde, foi fazer uma série de exames e te, a história oficial é que ele teve um infarto e morreu aos 63 anos prestes a recuperar seus direitos políticos. Existe né, muita controvérsia em relação a esses fatos. Então, na minha história, o Lacerda ouve uma enfermeira falando, é, ele acha que está sendo preparado um atentado contra ele e foge de madrugada da, da clínica, pula dentro de um táxi. E aí vai viver clandestino nos anos seguintes, justamente quando está se dando a redemocratização, com o país achando que ele está morto, né? E vai reaparecer é, 11 anos depois, justamente quando está sendo promulgada a, a Constituição de 88, fazendo críticas né, e trazendo um, um crivo para esses pilares da redemocratização, que, digamos assim, não foram feitos na história como ela foi. Né? Então, é, é, é esse personagem, e o autor, evidentemente, é através do personagem, dando aí umas umas provocadas, né, na, naquele, naquele final feliz da constituinte, né, de 1970 de 87, 88. Até se você quiser depois eu eu leio um trechinho aqui é. Ah, eu vou querer, é claro que eu vou querer. E eu tô, aqui, eu tô aqui, a imaginação vai longe, né? Não tenho não tenho a tua capacidade criativa, mas Eu estou pensando aqui: ai, se um Lacerda tivesse gritado mais no ouvido do Ulisses Guimarães e de todos aqueles constituintes de 88, que algumas coisas não dariam certo, algumas coisas que estavam sendo planejadas ali a título de impedir que no futuro o Brasil voltasse a viver períodos de censura, impedir no futuro é, que o Brasil é, permitisse que demagogos se transformassem em tiranos e uma parte da população, inclusive, aplaudisse os tiranos e chamasse de defesa da democracia o aplauso à tirania. Enfim, né, a gente fica realmente sonhando que o passado prometesse alguma coisa para nós. Não sei qual trecho que você está pensando em ler aí, Fiusa, fique à vontade, acho que qualquer um deles está valendo aqui para o nosso, pro nosso tá. ouvinte, para a nossa audiência, para o nosso espectador. Ótimo. Eu, eu vou ler um, um trechinho rápido, mas justamente nessa linha do que você está falando, né? quer dizer, é, vai haver então esse embate do, do Lacerda com o Ulisses, né? no, no período que o Lacerda na, na, na realidade não viveu, é, vai haver um embate do Lacerda com o Leonel Brizola, é, ali as vésperas da primeira eleição direta para presidente, em 1989, né? É, nesse nesse pré-eleitorado. Né? Aquela o aquela primeira derrota do Lula, aquela em que o Collor venceu. Exato. É, a gente hoje olha e vê que tinha mu muita mistificação né? nas expectativas ali daqueles personagens que carregavam a esperança. Né? E aí o, o, o meu Lacerda, digamos assim, entre aspas, ele chega um pouco dando o contraponto a esses mitos, né? É, reforçando que aí o autor acha que eram mais mitos, né, do que é, boas expectativas e esperanças, né? Inclusive em relação a isso que você falou agora, né? Quer dizer, a forma como foi é, é, constituída, né? Perdão aí pela redundância, a constituição, os princípios, né? Uma constituição, ela tem que ser uma, uma consagradora, né? Uma solidificadora de, de princípios. Ela não é é, não, e nem pode ser uma carta extensa de boas intenções. E a Constituição brasileira, ela se tornou um pouco isso. Né? Quer dizer, foi um período justamente. E eu vou trazer esse trecho aqui, né, onde é, a, a gente percebe ali já um, um certo é, vírus demagógico né, na forma de, de consagrar, de, de promulgar a Constituição. E justamente é naquilo que acabou acontecendo, que você destacou agora. Né? Quer dizer, é no Afã, isso de boa fé, né? no Afã de consagrar muitos direitos, né? a gente lembra até que felizmente não foi inscrito na carta, mas chegaram a cogitar e quase entrou na Constituição brasileira um nível de tabelamento de juros. Né? Quer dizer, você botar uma, uma meta de política monetária na Constituição é uma piada. né? Isso quase aconteceu, mas outras coisas aconteceram nesse sentido: né? assim, de você fazer um festival de, de bondade, de suposta bondade, né? e, e, na verdade, você é, acavalar, né? atropelar o que seria esse, essa consagração de princípios límpidos com uma torrente de boas intenções. Então, assim, a sobreposição de direitos ela no final das contas enfraquece o direito, né? Uhum. Quer dizer, então assim a liberdade, por exemplo, né, que é um desses que a gente percebe, né, que em termos do enunciado é, em alguns momentos e para certas questões não ficou tão vigoroso como como deveria, porque aí você se saindo da boa fé para a má fé você pode ter é, o aproveitamento, né? a alegação de que você está defendendo outros dos muitos direitos que estão inscritos ali, e no fundo você está usando a lei, né? a lei maior, para justamente solapar a liberdade. Enfim, é uma, é uma longa discussão, mas eu vou então pegar um, um trechinho aqui é, da, da história, só para dar aos seus espectadores, Cris, o, o, um pouco o clima sim, é? dessa sim. história que eu criei. Bom. Temos ódio à ditadura, ódio e nojo, disparou o presidente da Assembleia Nacional Constituinte, deputado Ulisses Guimarães, no dia 5 de outubro de 1988. O brado foi saudado por aplausos ruidosos dos parlamentares que acompanharam, que acompanhavam no Congresso a promulgação da nova Constituição Brasileira. A frase contundente do doutor Ulisses, como era chamado o deputado do PMDB, dominou as manchetes. Era o estandarte da redemocratização. Ninguém desafinou o coro triunfante, nenhuma voz objetou a mensagem do final feliz. No dia seguinte, o congresso estava em festa, os representantes do povo repetindo a toda hora as duras e já imortais palavras de Ulisses contra a ditadura, até que o consenso foi inesperadamente arranhado por alguém. Aspas, né? Ódio e nojo? Isso é maneira de afirmar a democracia? Vocês não acham estranho repudiar um regime de força com ódio e nojo? Será que os arautos dos novos tempos de paz e liberdade não estão usando o idioma dos tiranos? Acabou ou não acabou o tempo de odiar? A interpelação. Aí saia, termina a fala, né? A Esse, é Lacerda, a contra... é Esse já é o Lacerda se metendo. Oi? Esse já é se metendo na fala do Ulisses. Isso. É, a interpelação na contramão da celebração geral não pegou bem. Todos se viraram para o fundo do plenário da Câmara dos Deputados, de onde vieram questionamentos inconvenientes, e um dos integrantes da mesa diretora perguntou quem tinha quebrado o protocolo. O transgressor não se escondeu. Fui eu, Excelência, Carlos Lacerda. O interlocutor devolveu o desconcertado em meio ao murmúrio geral. Carlos Lacerda faleceu há mais de 10 anos. Segurança, contenha o intruso e faça-se identificar. Então, é isso. Quer dizer, tem essa discussão que eu trago sobre a própria Constituição e sobre essa maneira como ela foi é, consagrada, né? e tem também todos esses elementos de, de novela: que é o Lacerda ou não é o Lacerda. Né? Essa dúvida vai permanecendo, vai atravessando a história. E aí, Cris, assim, tem esse, esse aspecto, né? quer dizer, é claro que. É, eu trago e coloco né, algumas das minhas observações ou críticas né, a essa história consolidada, mas eu também procuro é, divertir, entreter, porque eu acho que assim, a, é, a arte, a literatura, a crítica né, é, serve para divertir. E para fazer pensar né? na vida, nas coisas e tal. E eu, eu acho, como a gente já conversou, e você já me deu também a oportunidade, quando eu lancei o Revolução S.A. É, na Gazeta, é, já me deu a oportunidade de falar, e, e cada vez mais eu acho que o, o suposto debate político, hoje, não só no Brasil, ele está um pouco enguiçado. não quero ser é, pretencioso ao dizer isso, mas ele não é culpa de ninguém. Eu também participei dessa desse caminho da gente eventualmente achar que é, tudo que é positivo bom e confiável está de um lado né E, e tudo que é negativo tá de outro lado uma coisa meio dogmática que eu acho que é uma simplificação é, equivocada Então é isso eu é, trago aqui através da, da ficção a minha forma atual né de olhar para essa realidade. Olha, Fiosa, eu, como leitora, e acho que falo em nome de quem está nos assistindo e também gosta de ler, e gosta de você, gosta das tuas análises, gosta da tua postura, gosta do teu sar sarcasmo, acho que nisso você é único e realmente é um sa sarcasmo que é, desopila, mas ao mesmo tempo diverte. Vou aproveitar e dar mais um spoilerzinho aqui para quem eventualmente não tenha lido nenhum livro do Fiosa, porque acho que isso é uma tônica, a tua, é uma, é uma marca registrada, a tua mesma, essa essa ironia fina e essa diversão ao mesmo tempo. Você estava falando dessa coisa aí, do, o livro todo vai permeando essa dúvida de se Lacerda é Lacerda mesmo. Afinal de contas, eu tô aqui, no, abri aqui aleatoriamente no, no capítulo O Boy, o Despachante e a Falsa Loira, que começa com um diálogo. Tu acha que esse cara é o Lacerda mesmo? Que Lacerda? Que Lacerda? Tu não viu o um jornal hoje? Olha aqui, meu amigo, primeira página. Ah, tá. E aí, é ele? Se o jornal diz que é, é porque é, né? Essa frase aqui é muito boa. Tem gente dizendo que não pode ser. Por quê? Porque o Lacerda morreu. Morreu e está dando entrevista. Como ele consegue? Essas frases são maravilhosas. Está justamente explicando que não morreu, que estava escondido. Escondido de quem? Não sei, ainda não li a entrevista toda. Então, lê aí me fala. Você não vai ler? Não? Rapaz, tem gente comprando jornal de segunda mão aqui na Cinelândia para ler a entrevista do Lacerda e você não está nem aí? Posso te fazer uma pergunta? Claro. E é, enfim, a conversa segue aqui. Eu me divirto demais, é, Fios, até porque a gente que vive tão intensamente o noticiário e as agruras da política, dessa, desse populismo da política mesmo, dessa... Dessa tramoia que esses caras fazem de se passar por democratas, defensores de democracia, apontar o dedo para quem pensa diferente, dizer que está cometendo atos antidemocráticos, que opinião é crime, que não pode ofender, que não pode, isso não pode aquilo. É, a gente precisa realmente de umas válvulas de escape. eu acho que esse aqui, essa aqui, é mais uma válvula de escape. Primorosa. Eu queria aproveitar essa parte seguinte da entrevista aqui para você dar uma, uma passeada pelos outros personagens aqui, que tem o Juscelino e tem o João Goulart, que também morreram, né? E foi realmente uma sequência de mortes. O Brasil viveu traumas e nem chegou aqui no. Você nem, nem incluiu na história o suicídio do Getúlio, que era um tremendo de um populista, né? Que dividia muitas opiniões. Foi um prime... talvez o primeiro grande ditador genuinamente brasileiro mas enfim, você aqui na capa do livro está chamando atenção para isso, que eles deixaram as diferenças políticas de lado. Eram políticos muito diferentes, né? Jucelino e Jango, por exemplo, não tem é, comparação nenhuma, até tá certo sentido. Como é que você é, descreveria para para nossa audiência esses personagens? Não, pois é, Cris, é, é muito bem destacado esse ponto, porque ali é, realmente havia é, entre esses três grandes personagens da política brasileira uma possibilidade de uma, de uma articulação interessante. né? Assim, eu, eu acho realmente que é, a, a busca de, de harmonizar. É claro, os conflitos sempre vão existir, né? as disputas partidárias são inevitáveis e tal, mas não é possível você pensar em país, ou então você esquece país. Você fala assim: não, eu escolhi aqui uma sigla, um conceito, a. a né, o conservador, o progressista, a esquerda, a direita, e eu vou viver disso, vou ficar fazendo proselitismo, atacando é, quem tem o decalquezinho inverso, e, e a gente sabe que isso hoje dá, dá, dá grana, da enfim, dá, dá sombra e água fresca para muita gente, né? E então eu eu não, não penso assim. Como falei no início, é, o meu interesse é, é, através de política. Eu não gosto da política em si, mas é a solução. E, e para as soluções você precisa ter não necessariamente consensos, mas você tem que ter um certo grau de harmonização. E eu acho que através da história, é, os que é, são refratários né, à, à, à harmonização são aqueles que atrapalham é, é, a construir uma coisa parecida com nação, né? Porque esse acordo, por exemplo, né? Juscelino, Jango e Lacerda. Se você olhar, cada um desses três errou muito na história, muito, né? O Jango não precisa nem dizer, né? Toda aquela aquela senha populista, meio socialista, né? e, e aquele governo de palanque. É, o Lacerda também, né, quer dizer, é, vários momentos da história, um provocador. Né, você falou do Getúlio Vargas. Né, o, o Lacerda era é muito interessante esse papel, porque é, na história ele era o contraponto a Getúlio Vargas, que foi um caudilho, né, que flertou com, com o fascismo, né, que colocou, de fato, é, uma ditadura muito longa para funcionar no Brasil, o chamado Estado Novo. Ao mesmo tempo realizou muitas coisas, mas enfim, aquela aquela questão paternalista e tal, e o Lacerda era muito o contraponto dele, mas também, em vários momentos da história, alguém que atuou, não atuou para estabilizar. E o Juscelino Kubitschek também era o, talvez o mais simpático, o mais é, afável, e, e que a história reservou um lugar melhor desses três. Era o Juscelino, com Brasília e tal, mas também tinha muita muito verniz naquilo ali. O presidente Bossa Nova, né? Aquela, aquele projeto de Brasília, que é um projeto a gente não vai aqui né, colocar isso na berlinda né? mas um projeto gigantesco, é, também bastante discutível em certos aspectos é, orçamentários e tal. Então, esses três aí. Eles estavam, mal ou bem, as linhas são tortas sempre, mas eles estavam é, partindo para uma é, é, um entendimento ali. Né? E tem que sempre se procurar o um entendimento, não tem outro caminho. Não adianta você achar que você vai é, ir para um gueto e gritar mais alto que outro gueto e o seu gueto vai ser a República. Isso não é viável. Né? E eles estavam partindo para um entendimento as é, vésperas de recuperar seus direitos políticos. Então, aí voltando ao Lacerda, que, que é o que eu acho mais interessante. Né? Eu não estou defendendo uhum. o que o Lacerda foi uhum. de forma absoluta. Eu vejo aspectos muito interessantes. E é, o, o Lacerda ali estava é, numa, numa seguinte situação. Ele era é, um, um histórico adversário da chamada esquerda populista. É, principal inimigo do Getúlio Vargas e tal, Brizola, João Goulart, e ao mesmo tempo era perseguido pelo regime militar, uhum. né, que instaurou um regime autoritário e era, né, nesse nessa maneira mais simplista de classificar, é no do lado direito do, do espectro. Então o Lacerda, talvez por um amadurecimento, estava aí um pouco nesse nesse caminho do meio, né? Mas é, não um caminho do meio de, de fazer uma continha de chegar e, e, é, e compor com um monte de gente sem identidade nenhuma. Ao contrário, ele estava justamente desenvolvendo o que ele tinha de pragmático, o que ele tinha de mais é, valioso no seu espírito público, de realização, de entendimento. Tanto que, como governador da Guanabara, é, de 1960 a, a 65 ele, ele teve, tem um legado de obras né, no Rio de Janeiro é, importantíssimo até hoje. então assim quando teve o poder executivo nas mãos, ele foi um grande real, realizador, isso é um fato inquestionável. Né? E aí justamente é, eu estou trazendo é, como seria né, se, esse, se esse entendimento que se iniciava ali de forma vigorosa, porque são três personagens de primeira grandeza, como seria se ele tivesse ido adiante? Não sei, talvez né, tivesse morresse na praia, mas era uma boa promessa e que foi ceifada. Né? Então é, eu vou aí junto com, com os meus personagens, como você citou, né, Cris, os personagens assim, é, bem chaplinianos. Né? Você, você citou muito legal o, o trecho que você escolheu, né, que é um diálogo entre um despachante e um office boy no centro da cidade, no Rio de Janeiro, né? E, e a, essa minha história do passado promete ela passa muito por esses personagens assim que que aliás é, é, trazem digamos assim né, dentro desse debate onde o aparato intelectual está tão né, desvirtuado usado para propósitos enganosos né, na própria imprensa eu gosto de ir ao, ao, ao popular sem populismo né, mas e, e as pessoas que têm a simplicidade e que têm a conexão é, mais direta com a necessidade com a dureza Sim. da vida né? e eles estão ali justamente discutindo e aquele diálogo que você está é, é, valendo, ele termina também justamente desse jeito né? que é, está falando é o despachante né? para o pro boy, mas, mas como você não leu né? aí a gente vai mostrando né? que, é o, que é o Carlos Lacerda que é a volta do Carlos Lacerda não morreu é, como é que você não leu e tal e no final do, do, do diálogo ele faz essa, você parou aí, né e eu vou dar mais esse, esse spoilerzinho, né? Que aí o boy. Faz, posso fazer a pergunta? Pode. Quem é Carlos Lacerda? <laughs> tipo assim. É, eu, não, eu não virei a página aqui não, e não, não peguei a segunda, Gracinha, porque a, a conversa em si já estava ótima. Exatamente. A próxima. Eu tinha terminado aqui. Não posso te fazer uma pergunta? Claro. Quem é Carlos Lacerda? Quem é, é o que Lacerda? É uma é, é, é só é, é, também uma maneira de mostrar que nós não estamos escolhendo personagens para exaltar, que é um pouco um problema dessa nossa atualidade, né? Quer dizer, você está sempre é, fechado. O Salvador da Pátria, né? O povo parece que está sempre escolhendo, eleger o Salvador da Pátria. É, e não é só mais o povo, né, Cris? É atrás do Salvador da Pátria eu vejo assim jornalistas, formadores de opinião, influenciadores. Todo mundo está meio automatizado nas suas adesões, né, assim, ah, desse lado, não sei o que, vem sempre o que está certo, o pessoal dá aí uma, uma ajeitadinha para concordar sempre com, com aquilo que ele estabeleceu, que é o lado certo, seguro, e a realidade não é bem assim. Então, essa pergunta aí, é, é, que é desconcertante, é um pouco também, né, é, para mostrar o caminho dessa história que eu estou criando, né, assim... Quem é Carlos Lacerda? E depois tem outras coisas que se aí para concluir bom. eu posso mencionar. Muito bom, que... mas o é o, o interessante é realmente a gente pensar que às vezes uma pequena mudança no passado talvez teria feito um, um, um presente completamente diferente, né? É, mas a Sim. gente está lidando com as agrudas aqui do dia a dia. Fiuza, finalizando aqui a entrevista, 29 minutos no ar já. A gente tem 30 minutinhos, especialmente pro horário da rádio. Então vou deixar esse último minutinho para você se despedir. Já lembrando que quem quiser comprar o livro, link na descrição aqui do vídeo. Quem está nos ouvindo pela rádio, por favor, depois procure o meu YouTube, já se inscreva no canal, deixe joinha lá, comentário, faz tudo que ajuda no engajamento. E está lá a descrição das livrarias onde você pode encontrar o livro do Fiuza. Obrigada, viu, Fiuza? Uma alegria enorme. Um presentão para Curitiba que está de aniversário. Um presentão nesse feriado para quem está aí mais recluso, pensando na paixão de Cristo também. Muito bom te ver e conversar com você. Muito obrigado, Cris. Mais uma vez, né? você sempre me dá oportunidade de apresentar aí o meu trabalho. Muito, muito generoso da sua parte. A nossa parceria é um grande orgulho para mim. E eu me despeço só, então, completando essa, essa ideia né, de que é, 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 pouco, é, é pouco seguro né, você ficar escolhendo totems né, e, e símbolos que são perfeitos e tal. Então, o próprio Lacerda, que é o personagem que eu escolhi, que é o, talvez um dos principais condutores né, dessa história de ficção, mas bordando na realidade brasileira, né, é isso: ele. Um, um dos, esse, esse boy, o office boy, vai se aproximar dele, é, e o estado maior do Lacerda, digamos assim, nessa história é feito desse tipo de personagem, como se já citou: tem a falsa loura, balconista, uhum. tem um, o bêbado da Baixada Fluminense, tem o despachante, o taxista, e por aí vai, que é muito diferente do, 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 do que o Carlos Lacerda Real né, tinha à sua volta. né? de grandes gabaritados intelectualmente, politicamente economicamente. E, e o Lacerda, na minha história, ele de fato traz algumas, alguns questionamentos né, a, a esse processo como ele foi, de constituição e tal, mas ele, ao mesmo tempo, também, o taxista que lhe dá a fuga se chama Juscelino Kubitschek, em homenagem ao Juscelino, porque a mãe do taxista é uma juscelinista de carteirinha e detesta de morte o Carlos Lacerda. Então, o Lacerda cai na clandestinidade em relação ao regime militar e também tem que ficar clandestino em relação à mãe do taxista que lhe dá fuga, que, que, que detesta ele. Então, dessa maneira, eu, eu é, trago e convido também né, o leitor a, a ver que né, tem imperfeição por toda parte e é muito mais interessante e fértil buscar as ideias, né, os pensamentos do que. Os personagens. Muito obrigado, Cris. Uma ótima Páscoa a todos e até a próxima. Eu que agradeço em nome de todos os ouvintes e espectadores aqui. Agradeço também a sua audiência. Boa Páscoa e nos vemos na segunda-feira. Tchau.